Mas é uma coisa que tá acontecendo agora. Eu tava conversando com o Rodrigo, cara que eu conheço há, cara, 1 milhão de anos aí e tal. E eu tava conversando com ele, ele trabalha no ramo de compra e venda de imóveis, né? E eu falei, irmão, como é que tá o mercado de imóveis? Ele falou, cara, tá bombando, irmão. Você não tem noção, tá bombando. Tá vendendo casa todo dia, tá botando casa pra vender todo dia. Cara, tá uma doideira do caralho. Eu falei, cacete, irmão. Mas eu tô pobre, o que que tá acontecendo, né? Como é que tem tanta gente comprando, tanta gente vendendo? Ele falou, André, bota na tua cabeça uma coisa, bota na tua cabeça uma coisa. Todo dia tem um filho da puta indo no banco. Todo dia tem filho da puta indo no banco pegando 100 mil, 200 mil, 300 mil, 400 mil, 500 mil de financiamento. Ele falou, vendi uma casa faz poucos dias atrás, 7 pau e meio de prestação. O pessoal pegou um financiamento no banco, 7 pau e meio. Isso é mais de 7 mil, 7 mil e lá vai fumar, ele falou. Eu tô arredondando pra 7 e meio. 7 pau e meio de prestação. Ele falou, André, quem é que paga 7 pau e meio de prestação na casa, meu? Eu falei, cara, eu não faço ideia quem paga 7 pau e meio de prestação numa casa, tá maluco da cabeça? You are crazy, waterfall, né? Tá maluco, cachoeira? Tá ligado? E ele comentou, olha o que que acontece. Por que que o mercado tá bombando? O cara vai no banco, pega 200 pau, 300 pau, 400 pau, compra uma casa e não consegue pagar. Falei pra vocês, né? Minha casa, minha vida, hoje tem mais de 50% de quem pegou, todo mundo que pegou minha casa, minha vida, 56% estão inadimplentes. Então o que acontece? Tem muita dessa galera que fala assim, pô, caralho, já paguei 100 mil, já paguei 70 mil, já paguei 80 mil, o que que eu vou fazer? Eu vou botar essa casa no mercado de novo para vender, entendeu? Eu paguei, né, eu financei 300, eu financei 400, sei lá, já paguei 100 mil, aí ele bota a casa para vender 100, 200 mil acima, ele pega, vende aquela casa, quita aquele financiamento, pega o dinheiro dele, quita com o banco, cara, compra, mas não paga, exatamente, compra, mas não paga. E eu falei, caralho, irmão, sério que é doido? Ele falou, cara, tem muita gente que fica fazendo isso o tempo inteiro. Ele falou, tem cliente nosso aqui, né? Trabalha lá no imobiliário. Tem cliente nosso aqui, cara, que ele fica girando 10, 15 casas. E eu, como, cara? Ele falou, cara, o cara compra a casa pela empresa, tira financiamento pela empresa, bota no nome da empresa, daí puxa pra cá, vende pra cá, aí vende, paga o financiamento, paga 5, 6, 10, 1 ano de financiamento, vende o financiamento, compra outra, troca. Aí eu falei, porra, cara, mas a impressão que eu tenho. A impressão que eu tenho é que ninguém tá ganhando dinheiro nessa história. A impressão que eu tenho é que tá girando um monte de coisa. Tá. Aqui na minha cidade, cara, um terço da minha cidade tá à venda. Se você entrar no site das imobiliárias pra você dar uma olhada, na rua aqui de casa, cara, tem 50 casas pra vender. Tem, literalmente, na rua que eu moro tem mais de 50 casas pra vender. Só que eu falei, era? Aí começa em 650 pau. Uma casa que tu olha, assim, ó, uma casa que tu olha, cara, desculpa, cara, não tem nem casa própria. Mas uma casa que tu olha, assim, tu pensa assim, caralho, velho, tipo, deve valer 200, 300 mil, chutando assim muito alto, mas muito alto. Assim, sendo generoso. 650, 650, 700, 800. E o grande problema agora, não sei se vocês viram, deixa eu ver se eu acho a notícia aqui numa pesquisa do Google super rápido. Tá aqui, ó, o Globo, tá? Tá aqui na grande mídia. Governo prepara medidas para liberar 300 bilhões para crédito imobiliário. Então nós estamos nesse exato momento numa bolha, nós estamos exatamente numa bolha imobiliária prestes a explodir. Nos Estados Unidos, só para vocês terem uma ideia ali na região de Nova York, Manhattan, coisa arada ali, cara, caiu 40% o preço do aluguel ali já. Canadá, nós fizemos um episódio, fizemos uma live específica sobre o Canadá aqui e falamos, cara, desastre total no ramo imobiliário. A China que faz mais imóveis do que o resto do mundo literalmente inteiro, junto, só a China sozinha faz mais apartamento do que o resto do mundo inteiro, tá? Usa mais argamassa, usa mais aço, usa mais tudo do que o mundo inteiro junto, tá? Se não me engano, a China agora nesses últimos 2, 3 anos usou mais aço e concreto do que o mundo inteiro nos últimos 70 anos. Só pra vocês terem ideia, é uns números absurdos que eu não vou pesquisar aqui agora. Entendeu? Na China, que é o maior cenário do mundo, as duas maiores empreiteiras da China quebraram. A Evergrande e a Country Garden. Country, é country, né? Country. Country, country. Country Garden, né? Já quebraram. E no Brasil a gente tá numa bolha gigantesca. Há 10, 15 anos a gente já tá numa bolha gigantesca aqui no Brasil. E aí o que que o governo vai fazer? Vai fazer um
vai frear um pouco isso para tirar essa liquidez do mercado, fazer com que os preços caiam um pouco, controlar um pouco a inflação, parar de emprestar dinheiro para pessoas que não vão pagar, porque o pessoal fala assim, porra, André, mas vem cá, cara, o juros está muito alto, o juros está alto pra caralho. Irmão, vocês têm noção que 56% das pessoas que pegaram Minha Casa Minha Vida, Minha Casa Verde e Amarela, não sei como é que tá o nome agora, eu toda hora mudo o nome pro nome mais bonito, né? Minha Casa Cu de Periquito, não sei como é que é o nome agora do programa, tá? Mas tu tem noção que 56% das pessoas que pegaram esse dinheiro não pagaram? E aí você vai lá, você trabalhador, trabalha certinho, vai pagar certinho, faz tudo bonitinho, tudo certinho. Você chega lá pra pegar, o juros tá do tamanho da minha caceta, irmão. Porque alguém está pagando esses juros, tá? Alguém está pagando. O dono da casa tá lá morando na casa, não tá pagando, tá lá numa Bolsa Família, tá bem tranquilo, cara. O cara tá tranquilo que tá morando lá, ele tá com o telhadinho, tá na casa dele. E você vai lá e tira, você vai lá e tira. Eu fui. Eu fui agora faz um mês e pouco atrás, dois meses atrás, eu fui pra tirar 140 mil. Eu precisava de 140 pau. Falei, cara, eu pago tudo meus impostos, eu pago tudo bonitinho, eu tenho um comprovante de renda, eu tenho isso, eu tenho aquilo, né? Vou comprar minha casa e vou realizar meu sonho. Vou comprar minha casa e vou realizar meu sonho. Faltava 140 pau pra comprar. Fui lá. Cara, deu tinha 30 anos a prestação. Dava quase 700 mil reais, cara. Dava quase 700 mil reais que eu ia terminar de pagar. Só que eu tava pensando em pagar, né? Eu tava pensando em pagar a prestação. E aí quem o vagabundo que... Não, a mulher falou, tá, que não, tu tem a renda, tu tem os comprovantes, tu tem isso. Em 48 horas no máximo tá aprovado teu crédito. Eu falei, caraca, é rápido assim? Ela é rápido assim. Dois dias no máximo, nos máximos, tá aprovado teu crédito. Eu achei super estranho, assim. Eu falei, caraca, tá fácil assim? Tá fácil. Se quiser tirar mais, a gente tira mais. Se quiser tirar 200... Ela, não, até a própria mulher que trabalha no bagulho, ela falou assim, por que tu não tira 250? Por que tu não tira 300? Eu, não preciso desse dinheiro, eu preciso de 140 mil, né? Apareceu um negócio legal pra fazer, apareceu uma compra bem legal, uma casa bem legal pra fazer. Vou dar 140 pau. Eu não preciso de 140. Não, então por que tu não tira 200, 150 e pega esse 100 pra ti? Explicou até como é que fazia. Não, a gente bota aqui a casa, aqui, em vez de tu dar tanto de entrada, tu dá menos. E aí tu pega isso aqui, joga na casa, blá, blá. Eu falei, não vou fazer. Não quero. Só que o grande problema é, lembra que nossa... Isso aqui, cara, esse assunto a gente tá remoendo, que é muito tempo, tá ligado? E o governo vai botar mais 300 bilhões, cara. E eu não vou nem entrar na questão aqui, que esse Minha Casa Minha Vida... Só aprova funcionário público, só aprova... Lembra esses dias a gente fez um vídeo específico sobre isso? Eu falei 90% e poucos de todas as minhas casas, minha vida, que teve numa cidade lá, foi tudo pra funcionário público. Nenhum foi pra pobre. Foi tudo pra galera lá em cima, que porque tu manda os papéis, você tem que esperar a aprovação. Entendeu? E aí, ó, quem que aprova os papéis? Quem que mexe nesses papéis? A prefeitura. Se a prefeitura aprovar ou não aprovar... Entendeu? Tem os contatinhos da caixa. Então eu disse, porra, cara. E aí agora nós vamos botar mais 300 bilhões, cara, na economia, de um dinheiro que não existe, de um dinheiro que tá sendo impresso pelo governo. O dinheiro tá sendo impresso pelo governo. Vai jogar na economia, sem ter lógica nenhuma, entendeu? E vai subir mais ainda o preço das casas. Só que qual é que era? A gente tá vivendo, parece, cara, numa bolha infinita, num ciclo que se retroalimenta o tempo inteiro. Porque nenhum presidente, depois que entrar lá na presidência, fala assim, galera, eu vou dar uma, ó, esse negócio da Minha Casa Minha Vida, esse negócio de crédito barato, esse negócio, não é nem crédito barato, esse negócio de crédito fácil, não. Você já imaginou? Chega dois caras aqui, lá na Rede Globo, William Bonner lá, fazendo a mediação, e chega dois caras, assim, ele fala assim, você, o que, que você vai fazer em relação à moradia popular? Aí o cara fala assim, o cara sensato. Ele fala, olha, a gente tá aqui com uma inadimplência muito grande no Minha Casa Minha Vida, a gente precisa reaver esses imóveis que não estão pagos, então tirar a casa de pobre, né? Nós vamos ter que reaver esses imóveis, pra leiloar esses imóveis, né? Pra aquecer a economia, e assim a gente consegue reduzir a taxa de juros, reduzindo a taxa de juros a gente acaba estimulando. A gente vai pegar de volta esses imóveis, baixar a taxa de juros e acabar aquecendo a economia daqui 4, 5, 6 anos no futuro. Cara, o cara quer tirar a casa de pobre, quer dificultar dinheiro pra pobre, e nazista, estuprador de girafas. E aí vem alguém da esquerda.
E aí vem alguém da esquerda, aí vem lá o Boulos, vem o Lula, vem algum fantoche e fala assim: eu vou facilitar o crédito para casas até R$1 milhão ou para casa para pobre. Fala palavras aleatórias que pobre adora, como proletariado, como... Fala um monte de palavras aleatórias, mas em resumo fala: eu vou facilitar pro pobre conseguir tirar sua própria casa. Qual dos dois ganha o debate? Qual dos dois no outro dia vai ter gente com cartaz? Né? E eu já falei isso 1 milhão de vezes pra vocês aqui. O Minha Casa Minha Vida. Eu vejo que o Minha Casa Minha Vida foi o maior golpe contra o trabalhador dentro do Brasil depois da carteira de trabalho. O maior golpe contra o trabalhador é a carteira de trabalho, porque ele esconde o quanto você ganha, o quanto você deveria de receber, o quanto você produz. E a segunda pior coisa que aconteceu dentro do Brasil, sério mesmo, a segunda pior coisa que aconteceu dentro do Brasil foi o Minha Casa Minha Vida. Porque ele pegou aquela oportunidade que tu tinha há 18 anos atrás de tu comprar uma casa com um terreno, uma casinha, ok, por 70, 80 mil reais. Hoje você pode, graças ao Minha Casa Minha Vida e impressão desenfreada de dinheiro, você pode comprar essa mesma casa por R$500.000 a R$600.000. Você tá entendendo o que eu quero te dizer? E eu já contei isso 1 milhão de vezes, eu não vou ficar me repetindo. Eu não vou ficar me repetindo em relação à Minha Casa Minha Vida. Mas o Minha Casa Minha Vida, essa facilidade de crédito para pessoas que não têm condições financeiras de pegar crédito, é um problema. Isso é um problema no Brasil, isso é um problema nos Estados Unidos, isso é um problema no Canadá, isso é um problema em diversos outros lugares. Só que nos Estados Unidos, se tu não pagar a tua casa, irmão, se tu não pagar a prestação da tua casa, dá 2, 3 meses depois, o banco vem e te tira de dentro de casa. Tem bercinho de bebê, tem criança. Eu não quero saber, irmão. Patrola o bagulho, tira todo mundo de dentro da casa. E é triste pra um caralho. Isso é triste pra um caralho, porque eu mostrei pra vocês antes aqui aquela abertura do BeConnect. E muitas pessoas, cara, eu vi um documentário sobre isso no próprio YouTube, onde as pessoas hipotecaram a casa pra colocar no BeConnect. A ganância fez com que elas queriam ganhar 1% ao dia, e eles venderam a casa deles. Muitas pessoas venderam casas que estavam quitadas, que estavam gerações já na família, sabe? O pai comprou, daí o filho terminou de pagar e coisa nada, e o cara foi lá, hipotecou aquela casa e perdeu aquela casa, porque lá o banco pode tirar a porra da casa do cara. Aqui no Brasil não, cara. Aqui no Brasil, tem mais quantos no meu lugar não iam pegar 200, 300, 400, 500 de crédito no banco, comprar uma casa e depois dar um grande abraço, valeu, falou. Vai fazer o quê, filho da puta? Vai me tirar de dentro de casa? Eu com o boné do MST e com a camisa do Lula? Vai me tirar como de dentro de casa? Não, André, mas tem que botar na justiça. Até botar na justiça, até... meu querido, até botar na justiça, até tirar o cara dentro da casa. É mais fácil deixar o cara morar de graça. Só que qual é que era? Então nós estamos vivendo nesse exato momento uma bolha gigantesca, e ela não vai explodir, porque o Lula vai injetar mais 300 bilhas nessa brincadeira. 300 bilhões paga 2 vezes o SUS, cara. 300 bilhões de reais paga 2 vezes o SUS inteiro. Só pra você ter uma noçãozinha. Eu não sei de cabeça agora que quantas escolas latão dá pra fazer. Porque eu sei que você é um idiota, você é um orangotango consanguíneo na sua casa. Você só entende... Quanto salário mínimo é isso, André? Quantos escolas latão dá pra comprar com isso, André? Quantos quilos de picanha dá pra comprar? O pessoal não consegue entender, né? O cara fala um número, pessoal, é um número tão grande que o cara não consegue entender o que é a magnitude daquilo. Mas a questão é que, cara, vão imprimir 300 bilhões, vão botar na economia, vai gerar inflação. E o ciclo sem fim... O ciclo sem fim... Que nos guia! O ciclo sem fim continua, cara, nesse país chamado Bostil ou Intancável.